Aqui estamos nós no início desta Estrada da Panorama para mostrar mais uma planta especial da nossa flora que a cultura popular e a tradição oral indicam para muitos males. Está diante de nós o manacá da serra. O manacá da serra é uma planta medicinal e mística também. Ela é usada nos rituais de iniciação do ayahuasca, um alucinógeno religioso que é usado por tribos na Amazônia. E o seu nome, manacá, tem origem numa índia muito bonita da tribo manacã, que deu assim a inspiração aos nossos antepassados a chamarem essa planta de manacá. Ela tem um alcaloide que é usado para muitas enfermidades nossas do dia a dia na medicina caseira, indicadas pela tradição oral. Ela é cicatrizante, é anti-inflamatório. Ela é também usada para reduzir a glicemia. Portanto, ela é boa para diabetes também. É usada para hipertensão arterial também, com muita propriedade. E tem sido utilizada há milhares de anos. Suas flores, quando desmanchadas e fumadas, têm um efeito alucinógeno também. Tido como religioso pelas tribos indígenas que usam essa planta em rituais. No entanto, não é recomendável esse uso. Aqui, a nossa tradição do sul de Minas e em Itajubá usa essa planta mais, pasmem os senhores, como afrodisíaco para mulheres. As raízes são estimulante sexual feminino. Portanto, aí fica uma advertência também para nossas web espectadoras. Não vamos cometer aí uma hecatombe ecológica acabando com o manacá da serra ou o manacá de cheiro. Este manacá tem, então, uma validade muito importante também como anti-inflamatório para cura e tratamento de tumores do colo do útero e para inflamações genito-urinárias em mulheres. Também é utilizado como cicatrizante, como já falamos, e poderoso anti-inflamatório. Portanto, fica com vocês mais uma planta da flora da mantiqueira em Itajubá. Muito obrigado a vocês e até a próxima planta.